Star Computer, vendendo sempre informática com preços excelentes, com uma variedade muito grande. Você que está procurando, né, qualquer aparelho, qualquer acessório de informática, com certeza esse é um endereço que você vai gostar demais, né, Raul? Exatamente, nós temos preços bons e muitas coisas importadas. Por exemplo... Vamos falar de impressoras? Vamos falar de impressoras. Essa aqui? É uma Epson FX1170, tá? Ela está saindo na promoção, R$ 599,00. Ela tem 300 caracteres por segundo. Bárbara. Qual mais? Essa daqui é a LX300, é 80 colunas, também 240 caracteres por segundo. Ela tem a opção do kit color, tá? Ela está saindo na promoção R$ 285,00. R$ 285,00. Por aí o preço está? Está 320, mais ou menos. Então vale a pena, né? Mais essa uma. Daqui é uma GX190, é uma Citizen, 80 colunas. Ela vem com kit color, imprime em até 7 cores, está saindo R$ 345,00. Bárbaro! Tá? Sabe outra coisa que tem aqui que você vai encontrar com preço muito bom também? Multimídia. Esse é um kit? É um kit multimídia, ele vem com CD, com duas caixas acústicas estéreo, com a placa 16 bits, vem com 4 títulos. Tá? Essa eu estou facilitando, estou fazendo 7 parcelas de R$ 98,00. À vista é mais barato. Olha, bem facilitado, hein? 7 parcelas, gente. E computadores, o que você tem? Aqui eu tenho também o SyncMaster 3, é um monitor colorido Super VGA, .28. Eu estou fazendo na promoção R$ 374,00, está muito bom esse preço. Bárbaro! Olha, temos outro? É, de computador agora, nós temos o 386SX. Ele vem com 2 MB de memória, drive de 1.44, placa VGA 256, por R$ 440,00, tá? Ela não vem com monitor, você escolhe o monitor. Olha, que preço ótimo. E esse aqui também? Aí já é um equipamento mais sofisticado, é um 486DX266. Ele vem com 4 MB de memória, drive de 1.44, placa de 1 MB, com Winchester de 170 MB. Mais um monitor colorido SyncMaster 3. Eu estou fazendo a promoção 7 parcelas de R$ 358,00. Excelente. Está muito bom esse preço. Nós temos uma grande variedade também de disquetes e acessórios para informática. Tudo na área de informática. Você então, precisa. Pensou em informática, como hoje em dia sem informática não dá para a gente viver. Star Computer é um endereço que você vai gostar demais. Vou te dar os endereços, que ele fica aberto de segunda a sexta das 9h às 19h, no sábado das 9h às 15h e no domingo das 10h às 16h. Avenida Rebouças, 1441, no Jardins, telefone é 28047-22. Aqui onde nós estamos, na rua Brigadeiro Tobias, no centro, 360. E no Center Shop São Bernardo, em São Bernardo do Campo. São 3 endereços, com certeza um está perto de você, onde informática realmente hoje em dia não dá para viver sem. Não dá. Né? E economizar... só comprando na Star.